Fala galera, beleza? Aqui é o Gustavo, espero que todos estejam bem. Na minha leitura diária aqui, eu tava dando uma olhada nesse devocional do Eugene Peterson, tá? Que é Um Ano com Jesus, que inclusive eu já fiz o review aqui no canal. E cheguei no dia 11 de julho, que é o dia que eu quero dar uma compartilhada com vocês, que é uma palavra bem interessante, tá? Então vamos lá. Dia 11 de julho, tá aqui no cantinho. 10 virgens. O reino de Deus é como 10 moças virgens que, com lamparinas na mão, saíram para saudar o noivo. 5 eram tolas e 5 eram prudentes. As tolas não levaram óleo de reserva para reabastecer as lamparinas. As prudentes, pensando nisso, carregavam vasilhames com óleo. O noivo demorou um pouco e todas dormiram. No meio da noite, alguém gritou: Ele está aqui, o noivo está aqui, saiam para recebê-lo. As 10 virgens saíram com suas lamparinas. As virgens tolas disseram às prudentes: Nossas lamparinas estão se apagando, emprestem-nos um pouco de óleo. As virgens prudentes responderam: Não há o bastante para todas. Se querem óleo, vão comprar. Elas assim fizeram, mas ainda estavam fora, comprando óleo, quando o noivo chegou. As virgens que estavam a postos para saudá-lo foram para a festa e a porta foi fechada. Mais tarde, as virgens tolas apareceram e bateram à porta, suplicando: Estamos aqui, deixem-nos entrar. O noivo, porém, perguntou: Eu conheço vocês? Acho que não. Portanto, fiquem atentos, vocês não sabem quando o noivo vai chegar. Isso daqui está na passagem de Mateus de 25, 1 a 13. A parábola pergunta: O que é inteligente? Em vez de o que é certo, nossa mente, como também nossos princípios morais, devem ser usados adequadamente na expectativa da vinda de Cristo. Devemos evitar a tolice, assim como a iniquidade, nos assuntos do reino. Como você vigia? Querido Deus, tu me ensinaste com cuidado que estás vindo, mas não disseste quando. Mantém-me sempre atento para que eu esteja pronto para aquilo que queres que eu faça, sempre que quiseres me ordenar algo. Amém. E é isso, gente. É só um devocional que eu queria compartilhar com vocês, tá? Então, que estejamos atentos para a volta do Senhor Jesus Cristo. Espero que vocês tenham uma excelente tarde e que Deus abençoe a vida de cada um de vocês.